E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um mod bacana de missão. Essa daqui é o missão Hitman, feito pelo Spider-Mite, né? O nome da missão ele deixou assim mesmo, não sei se é referente ao Hitman mesmo ou se é o nome da missão relacionada a Sniper aí, que você vai ter que matar um grupo de gangue aí com a Sniper, mas eu vou fazer o vídeo com o Hitman mesmo aqui pra ficar bacaninha. Essa missão aqui, a localização é bem aqui, ó, no mapa. Cadê o viaduto? Aqui, ó. Exatamente aqui nesse ponto aqui, ó. Perto da bandeirinha onde você faz as corridas aqui, ó. Vai ter uma praça com uns telefones, uns orelhão. Bem aqui nesse ponto, ó. Perto da bandeirinha aqui, ó. Aqui, ó, no comércio. Perto do Little México aqui, ó. Então você vai até lá. Vamos lá, rapidinho. A missão é bacaninha, né? Você vai, como eu disse, ter que matar um grupo de gangues. Um grupinho aí que vai aparecer com a arma sniper. Então, só ir aqui. Estamos chegando aqui. E aqui, ó, esse daqui é o ponto, ó, a praça, ó. Procure fazer um GTA sem modificação de mapas, sem muitos prédios, né? Pra não afetar nada aí, ó. Um GTA Santos original, ó. Que nem eu tô fazendo aqui, ó. Aqui está o ícone. Bacaninha. Um ícone vermelho, ó. Só ir nele. Hello, CJ. You wish to become a hitman, right? Well then, your instructions are taped under the phone. Remember, the agency is always watching you, CJ. Bom galera, esse mod aqui ele existe há um bocado de tempo aí em vários sites, mas você pode baixar em qualquer um site que esse mod não vai funcionar. Vai funcionar apenas o meu aqui, né? Porque o Spider-Mike, ele postou o mod travado. Se você baixar de qualquer outro lugar e colocar e testar, não vai funcionar. Nem vai aparecer o ícone vermelho aqui, ó. Então, baixando comigo aqui, na minha versão, ele funciona aqui 100%. Estou utilizando o Livraria Cleo 4.1. Só para confirmar. Então, vai aparecer aqui um novo ícone aqui para você ir, ó, no radarzinho aqui, ó, o triângulozinho, que é o local. É, a entrada é por aqui, se eu não me engano, aqui, ó, desse lado aqui, ó. Vamos fazer o balão aqui. Então, continuando aí, ó, eu editei aqui o Cleo pra ele funcionar de boa, né? Era apenas um negocinho de nada que tava fazendo ele travar. Agora eu acertei ele e ele tá funcionando de boa. Então, esse mod funcionando mesmo só comigo aqui no meu blog. Deixa eu pegar um caminho aqui mais rápido. Opa, acabei passando. Era pra descer nessa daqui. Aqui, ó. Desce por aqui. Aqui, ó. Esta é a entrada, ó. Esse aqui é a entrada, ó. Tá ali o ícone, o triângulozinho no mapa, ó.
Você sobe por esta escada aqui, ó. E logo vai ter a sniper aqui pra você pegar. E quando você pegar, já vai iniciar a missãozinha aí. Então, vamos lá. Ah, já chegou aí o pessoal aí, a gangue. Vai ter que matar. Com a sniper, somente com a sniper, né? Então, deixa eu me posicionar aqui. O problema é que o armamento deles são muito forte. E todos atirando ao mesmo tempo, com certeza vai morrer na hora. Então, deixa eu tentar me esconder um pouco pra quando atirar, né? O primeiro tiro que você der já vai... ativá-los, né? Olha aí. Olha, também tá porra, tá porra. Agora começa a dificuldade maior. Chuva de balas. Se eu conseguir pegar na cabeça de algum. Miseráveis estão correndo. Ah, tá ficando dano mortal. No mapa ali, ó, consigo ver alguns triângulos andando. Deixa eu ver se tem algum por aqui. Não. Aqui, ó, os miseráveis deram a volta. Eita porra. Errei. Vamos, põe a cabeça aí. Anda. Tem quatro ainda. Toma. Toma. Tem mais dois por aqui. Ali, ali. Corre, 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 corre. Eita. Mira. Toma. Acerta. Caramba, esses tiros deles estão me matando. Olha aqui. Corre! Por que será que eles estão dando essas piruetas? Eu não sei. Cadê o outro? Cadê? Vem pra cá, né? O problema é que eles, se eles me verem... Aí, ó. Toma no pé. Toma. Não entendo por que que eles ficam dando essa pirueta. Aí. E é isso aí, galera. Beleza? Quem quiser aí um Cleomod de missão, só baixar aí e instalar no seu GTA San Andreas. Beleza então, galera? Então, fui!